Momentos guardados. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Sem nenhum ruído. Você não foi eliminado. Inimigo foi eliminado. Cadáver da sabedoria. O inimigo foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Killing spree.
lado foi eliminado. Compartilhamos o mesmo lado. Segredos guardados, armas desperdiçadas. Sua equipe destruiu uma torre. Sem nenhum ruído. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre. Não temo um caminho obscuro. Você eliminou o inimigo. Sua torre foi destruída. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Expresse limitações. Implacável. Neutralizado. É a maestria dos tolos. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. O que eu fiz não pode ser desfeito. Thank you.
Você eliminou um. Double kill. Digno. Sua equipe destruiu uma torre. Desafie as trevas, encontre a verdade. Não foi eliminado. Sem nenhum ruído. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Segredos guardados, armas desperdiçadas.
Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu o corpo. Um aliado foi eliminado. Desafie as trevas. Encontre a verdade. Lendário. Sem nenhum ruído. Neutralizado.
Nenhuma técnica é proibida. O invocador saiu do jogo.